Já estão minimizadas as filas de espera para consultar se o bilhete de identidade já está ou não disponível. É que a partir do dia 1 de outubro próximo, os cidadãos passarão a receber um alerta por SMS logo que o bilhete de identidade estiver disponível. Para o funcionamento em pleno do aplicativo, a Direção Nacional de Identificação Civil apela aos utentes a prestar informações fiáveis. O sistema ainda está a funcionar em fase experimental.